4, 3, 2, 1. Você já sabe, me conhece muito bem. Eu sou capaz de ir bom. Muito mais além do que você imagina. Eu não desisto assim tão fácil, meu amor, das coisas que eu quero fazer e ainda não fiz. Na vida tudo tem preço, seu valor. E eu só quero desta vida ser feliz. Eu não abro mão, nem por você, nem por ninguém. Eu me desfaço dos meus planos. Quero saber bem mais dos meus 20 e poucos anos. Nem por você, faço dos meus planos. Quero saber bem mais dos meus 20 e poucos. Eu já canso de saber. Eu sei também, tem gente me enganando. Mas que bobagem, já é tempo de crescer. Eu não abro mão, nem por você, nem por ninguém. Eu me desfaço dos meus planos. Quero saber bem mais dos meus 20 e poucos anos. Nem por você, nem por ninguém. Eu me desfaço dos meus planos. Quero saber bem mais dos meus 20 e poucos anos. Nem por você, nem por ninguém. Eu me desfaço dos meus planos. Quero saber bem mais dos meus 20 e poucos anos. Rasqueado X, saltitante. Nós vamos ter aqui um movimento muito parecido com o rasqueado X. Zero. Um, dois, três, quatro, zero. Então esse movimento eu tenho aqui, vou fazer primeiro o meu indicador e médio, os toques. Um, dois, três, quatro, zero. Eu fiz então aqui colocando o polegar no final para entender melhor a batida. Um, dois, três, quatro, zero. Eu estou deixando de fazer aqui no início para entender o movimento dos dedos.
1, 2, 3, 4, 0. Porque na verdade ele é o primeiro toque, é com ele que eu deveria iniciar a batida. Mas primeiro vou gravar o movimento dos dedos. Use a contagem alta. 1 para baixo, 2 subiu, 3 polegar para baixo, 4 e o 0 seria o quinto toque. 1, 2, 3, 4, 0. Igual o movimento rasqueado X. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Então o movimento do dedo é este. Mas a velocidade da mão é diferente do rasqueado X. As minhas descidas, a minha mão vai parar. Todas elas. É uma característica de blues. O rasqueado X saltitante. Com a característica de blues, que é a mão fica pulando, o som. 2, 3, 4, 1, 2, 3. Então, eu repito. Essa forma pulando aqui. Bom, é uma característica de um blues. É um rasqueado X saltitante. A mão fica pulando. 0, 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Então vai ter esse estilo, a contagem. Eu fiz a batida sem iniciar com o polegar no primeiro toque, para entender o som da batida, novamente. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Muita paciência, muita repetição e disciplina aqui. Para fazer essa batida vai precisar de muitos dias de treino. Contagem alta. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Escute o som. Não tem muitas canções com essa batida, então fica difícil de dominar por haver poucas canções para que a gente possa ficar tocando ela e acostumar. Agora eu vou iniciar a batida com o polegar. Ele estava ficando lá no último toque, agora tem que ficar no primeiro, que ele é o zero. Ele é o toque inicial. É a hora da troca da mão esquerda. Eu faço zero, parando a mão. 0, 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Novamente. Tem que iniciar com o polegar. 0, 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. Esse é o rasqueado X. Vou fazer aqui a troca de um Ré maior para o Sol maior duas vezes. 0, 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 1, 2, 3, 4, 0. 3, 4, 0. É assim, repita, use outros acordes para treinar o rasqueado X saltitante. Bom, vamos trabalhar nos acordes desta canção. 20 e poucos anos, de Fábio Júnior.
A introdução vai apresentar o acorde Sol de uma forma, né? Nessa canção toda pode ser feito isso. Esse Sol, nós vamos utilizar aqui o dedo 3 e 4, apertando as duas primeiras cordas, né? Geralmente eu uso o Sol com a segunda corda solta, porque me permite jogar melhor as dissonâncias. Mas esse Sol aqui, que é o mesmo nome, não é uma dissonância, ele aperta aqui a segunda corda para fazer o GD, para ficar bem mais fácil, é só trocar o dedo. O Dó aqui, eu posso fazer o Dó, só puxar para frente a nota, colocando dois, vai ficar um Dó nona, C9, Dó nona. Mas eu posso fazer o Dó normal. Aqui na hora da canção fica mais fácil fazer esse Dó, depois um Dó com Ré, Si barra D. Também pode ser feito apestando da quinta casa. Sol, GD, o Dó, com nona, CD. Então estou aqui trabalhando a introdução. Bastante para acostumar. Faça mais vezes. De novo, é um para cada. Muito o G, o D e o Dó. Muito isso, praticamente isso, quase a canção toda. Nós vamos ter aqui o Sol uma vez, o Ré uma vez e duas vezes no Dó maior. Dessa vez eu vou fazer aqui um Dó normal. O Sol pode ser feito com esses dois, três e quatro, ou com a solta, segunda solta. Aí de preferência. Esse exercício é para melhorar minha intimidade com a música. Que acontece é o Sol com o B7, o EM, D.
novamente. Estou conhecendo o caminho da canção. Faço umas 10 vezes, mas preciso repetir. Eu já estou segura, estamos seguras sim. Eu já posso direto para a canção. Usando a batida, as que é a X saltitante, um para cada. Zero, um, dois, três, quatro, zero. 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 De novo. Vou mostrar agora como se faz o sol no meio da canção. Essa canção, como está em sol maior, eu vou usar aqui a escala de sol maior, que vai ser a minha base, para movimentar os meus dedos. Eu vou precisar trabalhar aqui na sétima casa, onde eu tenho a escala 7, 8, 9, 10, onde ficam os dedos. Casa 7, casa 8, 9, 10. O meu minguinho aqui vai iniciar a escala de sol maior. Na quinta corda, casa 10. Embaixo eu vou fazer um 3, 4. Um 3. Um 2, 4. Duas vezes, na primeira também.
eu faço meu treinamento de escala para meu dedo alcançar em uma velocidade aceitável no solo. Então eu preciso ter um treinamento técnico de escala muito grande. Não é para iniciante. Iniciante, quem tem que ter pelo menos aqui mais de um ano de treinamento de escala, de técnica, para conseguir ter agilidade nos dedos. Então tem que começar agora. Sempre treinar a escala. 2-4. O indicador e médio sempre variando. Faço esse treinamento aqui, ó, para eu fazer a troca dos dedos. Primeira parte, então, vai começar aqui. Posso fazer aqui curvando meus dedos. Posso usar aqui o indicador, o polegar, indicador e médio. Vou precisar bastante desse treinamento aqui, ó. Primeira parte, então 7, 8, 9, 10, terminou com o número 7, terminar com o número 8, 9, 10. De novo, 7, 8. Eu usei o polegar aqui para fazer rápido. Segunda parte. Terceira parte. Próxima etapa, a quarta, né?
De novo. Chugging.